do grupo, preste atenção. Eu vou fazer uma mágica, ó. Tá solzão, hein? Ei, essa foi boa, fala tu. Essa vocês gostaram, fala... Aí. Botar o óculos mesmo, porque o sol tá quente. Fala, rapaziadinha, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Luan. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Tamo aqui hoje onde, meu irmão? Na praia. Tá ligado, hein? Fala tu, tá melhor já? 100%? Coisa boa. Amém. Graças a Deus. E hoje a gente veio aqui, ó, na praia, zona de balneário. E olha o que tem lá no fundo, rapaziada. Olha lá. Um cruzeiro, meu irmão. Só que não é o cruzeiro do Neymar, né? O Neymar! Fala aí. Oi. Rapaziada, eita. Oxi. Ia me pegar de costa, né? O bandido, velho, safado. Lá ele, né? Lá ele. Rapaziadinha, o bagulho é o seguinte: já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal. Estamos rumo a 70 mil inscritos. Sejam bem-vindos a mais um dia na nossa vida. Fala aí, meu bem. Morando em Balneário Camboriú, tá ligado? Solzão, baixa temporada, não tem quase ninguém na praia. Isso daqui é quase ninguém, tá? Isso aqui é quase ninguém. Porque quando é alta temporada, meu irmão, isso aqui tá cheio de gente. Não dá nem pra ficar na praia. Hoje a gente veio aqui, ó, bater uma bolinha, tá ligado? Ó, ó, ó. Ai, meu Deus. Meu bem, eu tô aposentado, cara. Como é que pode eu não conseguir fazer uma embaixadinha, meu irmão? Gente, a Duda passou esses dias meio malzinha, né? Vocês viram no último vídeo, ela tava meio mal. Mas já melhorou, graças a Deus, né? Tá quente. Tá quente mesmo, deixa eu botar o chinelo de novo. Eita, meu irmão. Vamos mais pra lá ou vamos ficar aqui? Como é que é? Fala pra mim. Não sei, você quer ir mais pra lá? Não sei, a gente veio mais pra jogar uma bolinha, entendeu? Pra pegar um solzinho e tal, tanto é que a gente só trouxe uma cadeira. Hã? Tem umas coisas ali, ó, pra jogar também. Pra jogar, é. Coisa é a rede, né? De vôlei, né? Lá no nosso apartamento, rapaziada, tem duas cadeiras dessa aqui, que é da proprietária. E já poupou a gente de gastar dinheiro, né? É, tinha um guarda-sol também, gente. Tinha um guarda-sol lá, só que a gente não pegou, né? Infelizmente. Mas enfim, nós vemos foi do Piauí, meu irmão. O sol é com nós mesmo. Não, mas também não é tanto assim, não. Tá bom, né? Tá bom. Enfim, vamos aqui agora aproveitar um pouquinho essa praia, que hoje o dia tá bonito, o sol tá quente. E hoje nós vamos pegar uma corzinha. Fala. É. Ah, eu tenho que tirar aqui pra colocar. Ó, toma. Vai. Vai, meu bem. Faz uma passarela, vai. Ah, tá bom então. O Ruben vai bater uma bolinha então. Primeira coisinha pra nós brincar. Tá quente pra caralho, meu irmão. Ai. Água, bebam água, rapaziada. Tá quente pra caramba, velho. Tá queimando meu pé. Tá pegando fogo, bicho. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Nesse momento, que estava sendo um dia ótimo, começou a se tornar preocupante. A Duda começou a se sentir mal e eu tive que agir. Ajudei ela a levantar e levei ela para sentar na cadeira. Mas a pergunta que não queria calar era: o que ela tinha? Sentei, meu bem. Sentei. O que você tá sentindo? O que foi que aconteceu? Pensei que você tava bem, meu bem. Eu fiquei meio tonta. Não tô me sentindo bem. Pô, se eu soubesse... Deixa eu sentar aqui um pouquinho. Se eu soubesse, eu não tinha vindo pra cá com você, meu amor. Mas eu não sabia também. O que você tá sentindo? Fala pra mim. Não sei, eu tô me sentindo meio tonta, meio fraca. Tá, então vamos embora. Vamos sair daqui, não adianta a gente ficar aqui nesse sol. Beba um pouquinho d'água aí, por favor. Vamos nessa. Poxa, gente, a Duda tá começando a me preocupar, eu não queria dizer nada, mas... Já faz uns dias que ela não tá bem, aí antes ela tava mal também com a intoxicação alimentar. Aí agora de novo, começa a me preocupar, sabe por quê? Aqui em Balneário é um pelo outro, né, meu bem? É eu e você, você e eu. É. E se você tá mal, eu também fico mal. Você não pode ficar mal, você tem que cuidar de mim. Meu Deus do céu. Pois vamos embora, vamos, levanta. Vamos, deixa comigo, deixa que eu levo a cadeira. Vai com um paninho na cabeça. Tá bom? Vamos lá, vem. Deve ter sido o sol. O sol? Foi não? Não sei, você acha que foi o sol? Talvez. Tá, então vamos nessa.
Vamos embora. No final das contas deu pra suar um pouquinho, né? Pelo menos. Também esse sol. Esse sol, né? Vamos embora, vamos indo. Ai. Deixa eu pegar a cadeira. Ai. E vamos nessa. Bora. Vamos. Vamos. Bora lá pra frente. Meu bem, agora que a gente chegou, tá bom? Agora que a gente tá em casa, vai lá, tira essa camisa, tá bom? Vai se deitar um pouquinho. Vou ligar o ventilador pra você pegar um ventinho, pode ser? O que é que você acha? Tá bom. Tá bom? Você tá sentindo o que ainda? Tô tonto ainda. Ah. Tá, vamos lá, ó. Vou fechar um pouquinho aqui. Vou ligar aqui o ventilador. Tenta dar uma descansadinha, meu bem. Tenta ficar de boa, tá bom? Sem ficar mexendo muito em celular, tá? Te amo, tá bom, meu amor? Vai ficar bem, tá? Qualquer coisa eu faço um chazinho pra você. Pode ser? De camomila, não sei. Tá bom? Eu volto já, tá? Nossa, gente, vou te contar. Porra, um diazão, tá ligado? A gente podia pegar um açúcar aqui. Eu vou começar a botar uma aguinha pra ferver. Meu bem? Meu bem? Meu bem, hein? Bem, qualquer coisa eu tô aqui. Ai, gente, a gente tá passando dos limites, velho. Se isso for gravidez, como eu tô pensando que é, quer dizer, como eu achava que é, porque até então ela tinha melhorado, a gente precisa ter certeza disso. E pra ter certeza, uma coisa só é capaz de fazer isso. Tudo bem? E aí? Tá tudo bem? Aliviou um pouco? Sim. Eu vou ficar aqui no ventinho. Tá, meu bem, eu preciso conversar contigo. O quê? Tô com uma suspeita do que pode ser. O quê? Talvez isso possa ser... gravidez. Não. Não? Mas tá enjoada. Você tava com vontade de comer alguma coisa lá. E agora você vomitou, meu bem. Mesmo que não seja. Eu acho que era bom a gente ter certeza. E pra fazer isso, só com teste. Você quer que eu faça um teste? É, teste de gravidez. Mas, meu bem, às vezes só alguma coisa que eu comi. Alguma coisa que você comeu, meu bem? Você vomitou assim? Mas quando eu fiquei com a intoxicação foi assim. É, se bem que... foi desse jeito mesmo, né? Mas... vamos ter certeza? Você falou que tava enjoada. Você tava com vontade de comer uma coisa. Isso pode ser desejo de grávida. Desejo de grávida? Grávida tem desejo de comer as coisas, né? Mas enfim. Você concorda? Você faz? Não custa nada. Não custa nada, tá bom? Eu vou lá comprar ali embaixo. Tem uma farmácia aí na frente. Eu volto já, tá bom? Meu bem, mas... o quê? E agora? E se for... se for, a gente assume, lógico, né? E vamos ser muito felizes. Né? Com o nenenzinho. Mas eu só tenho 20 e pouquinhos anos. Eu também. Só tenho 22 também. Mas enfim. Eu volto já, tá? Fica aí. Eu volto já. Agora é a hora. Como era a primeira vez que eu tava indo comprar um teste de gravidez, confesso, eu fiquei nervoso. Mas é aquele ditado, pra tudo tem uma primeira vez. Olá, tudo bem? Queria um teste de gravidez. Não, pode ser esse grávido, esse daí. Tá, pode me ver dois? Minha avó me dizia, meu filho, uma depois. Eu tô vendo, eu ia dizer que nada, que é mentira de lindinho. Obrigado, tá? Tchau. Gente, consegui comprar. Tá aqui os dois, né? Meu bem, cheguei. Meu bem? Cheguei. Ah, tá aqui. Meu bem, olha aqui. Comprei. Meu bem, olha aqui, ó. O quê? Primeiro sintoma. Tremor. Olha, tá aí, ó. Dois. Fadiga. Dor de cabeça, tontura, náusea e vômito. Que é isso aí? Mudança de sintoma. Ah, os sintomas da gravidez, tu já tá vendo isso, meu Deus do céu. Deixa eu ver. Olha aí, ó, comprei os testes. Primeiro,
sonolência, fadiga, dores de cabeça, insônia. Por isso que tu tá com dificuldade pra dormir, então. E aí? Tô vendo. Vamos fazer? Mas eu não tô com vontade de fazer xixi, nem fazer xixi. Vou te dar água, então. Vou dar água pra ela. E ela vai ter vontade de fazer xixi. Toma. Bora. Sono, né? Aham. Uhum. Tá, vamos fazer o teste. Tá, eu não preciso ficar aqui, né? Eu não preciso. Tá, vai lá, faz aí. Se Deus quiser. Vamos esperar agora, né? Vamos esperar agora. Melanina, tua mãe vai fazer um teste de gravidez, cara. Me ajuda, cara.